Olá, meus amigos e amigas apaixonados pela orquidofilia. Pessoal, hoje eu irei mostrar para vocês um episódio que aconteceu aqui no meu orquidário. Então, eu vou aproveitar o gancho para falar para vocês sobre a madeira apropriada de se plantar para a gente estar plantando as nossas orquídeas. Estão vendo essa touceirinha aqui de cataceto? Deixa eu tirar aqui do vasinho, que eu improvisei um vasinho ali para mostrar para vocês. Essa touceira aqui de cataceto, ela estava pendurada aqui, tá? Ela estava numa madeira de pequi, um toquinho de pequi. Dá para vocês verem? Olha, a madeira apodreceu. Elas amam madeira de pequi. Porém, a madeira de pequi, ela não é uma madeira durável. Ela dura um ano e pouco. Vocês estão vendo? Agora eu terei que arrumar outro local para mim colocar esse cataceto. Eu coloquei ele aqui improvisado, porque ele está vindo uma haste aqui, ó, para ver se não atrapalha a floração dele. Então, eu vou mostrar para vocês aqui. Olha, esse era o toquinho que tava. Olha a situação. Podre, todo podre. Isso aqui é pequi, tá? Não tem um ano e pouco que ele está aqui, tá? Um ano e pouquinho. Então, essas madeiras, esse aqui, que eu também quero mostrar para vocês, isso aqui é abacate. Também é uma madeira, olha as raizinhas, ó. Uma madeira com pouca durabilidade para se colocar orquídea. Porque aí, quando a orquídea fica bonita aqui, quando ela tá toda bonita, toda enraizada, é a hora que a madeira vai apodrecer. E você precisa de mexer e de trocá-la de lugar. Aí você vai arrebentar raízes, vai trocá-la do ambiente e ela vai sentir muito essa troca. Então, as pessoas me perguntam muito: mangueira, madeira de manga, madeira de abacate. Essas madeiras não são apropriadas por deteriorar muito rápido. Se for uma árvore, beleza. Você quer colocar a sua orquídea lá num pé de manga, num pé de abacate? Vai super bem. Mas se for toco, não, eu não recomendo. Toco eu não recomendo. As madeiras recomendáveis para o cultivo de orquídea, eu vou dar uma andadinha aqui para me mostrar para vocês. Eu tenho muito no meu início do meu cultivo, olha. Pequi, tá vendo? Olha. Tenho muito ipê. Tenho muito ipê. Esse é Sansão do Campo. Tenho muito ipê, tá? Tenho muito aqui o que eu quero mostrar para vocês. Frutas cítricas. Isso aqui é o de acerola. Frutas cítricas, elas amam, tá? Se você tiver um toco de limão, acerola, laranja, essas elas amam. Madeiras duráveis. Olha, aroeira, tá? Aroeira é uma madeira durável. Sansão do Campo. Vou mostrar para vocês aqui uma bolacha de Sansão do Campo. Olha, maravilhosa. Lá ao fundo também eu tenho outra bolacha de Sansão do Campo que elas amam. Essa aqui também, olha, elas amam Sansão do Campo, tá? Tenho muito casca de peroba que eu quero mostrar para vocês. Olha. Isso é uma casca de peroba, tá? Isso vai bem. São madeiras duráveis. Olha essa bolacha, Sansão do Campo, tá? São duráveis. São madeiras que vão durar bastante. Eu vou mostrar para vocês ali do outro lado outras madeiras que vocês podem estar usando. Esse toquinho, aroeira. Então, o que que vocês podem estar usando? Sansão do Campo, casca de peroba. Vou mostrar para vocês uma casca de peroba. Aqui, ó. Casca de peroba. Árvores cítricas, árvores nobres. Vocês podem estar usando, tá? Só não recomendo para vocês usarem. Aqui outra. Só não recomendo para vocês usarem árvores que solta seiva,
que solta leite. Aquelas madeiras vocês não podem estar usando, porque aquela seiva que a planta solta prejudica as raízes, a planta não se desenvolve, tá? O café, eu uso café, tenho jangadinhas de café, mas o café também ele não é durável. A planta gosta, se enraiza bastante, mas também não é uma madeira que vai durar tanto quanto um sansão do campo, tipo essa aqui, uma sansão do campo. Tá? Então vamos repensar nas madeiras que a gente pega, nas madeiras que colocamos as nossas orquídeas, para não precisarmos de replante rápido. O replante tem que ser na hora certa, não na hora que a planta está enraizada soltando flores. Espero que tenham gostado da dica que aconteceu aqui no meu orquidário hoje, tá? Serve de experiência. Aquela madeira quebrada serve de experiência, toda podre, serve de experiência para mim não poder tomar cuidado na hora de escolher novas madeiras para o meu cultivo, tá? Então é isso, espero que tenha ajudado vocês, curtem, compartilhem, vamos compartilhar os vídeos, pessoal, para fazer o nosso canal crescer, tá? Isso aqui é sol, gente, isso aqui é manchinha de sol. Para o nosso canal crescer a cada dia. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.